Com referência a transporte, candidato, a ideia e a demonstração que o senhor fez a respeito do aerotrem preocupou os nossos alunos no que diz respeito à captação de recursos para isso e a viabilização desse projeto ser implementado em uma única gestão, por temor de efetivamente ter início as obras e depois ser um projeto inacabado pelos demais. Como o senhor veria a questão da captação de recursos e essa amarra que seria necessária aos gestores que o sucederiam? Primeira pergunta. Eu tenho certeza que nós temos que também mudar a conceituação de sucessão, não só em São Paulo, mas no Brasil. Se eu não ganhar nenhum mandato na minha vida, eu fico satisfeito. E vendo vocês com a melhor qualidade de vida, meus filhos vivendo uma cidade viável, e o futuro de São Paulo sendo melhor. Mas você tem que acabar com essa história de começar o todo furo a filha e não terminar. Vocês viram lá. O Duda Mendonça, na época, viu o nosso conceito de ideia do aerotrem, adaptou a uma conceituação lá de fotográfica de um trem em cima e acabaram não fazendo e colocaram lá um ônibus. E o pior é que um ônibus foi feito, né? Aquilo foi feito para uma linha e não para uma trepidação que o ônibus permite. Então, má ideia e mau aproveitamento de ideia. Como nós resolvemos isso, então? A resposta é a seguinte, fazemos a PPP, né? A prefeitura tem que ser estimulante, tem que ser a difusora do conceito de ideia, e nós chamamos a iniciativa privada, porque isso é lucrativo, né? Tenho certeza absoluta que as empresas de ônibus, as empresas de aviação, grandes empresas vão colaborar e vão também querer ganhar dinheiro. Se mostrarmos que é viável este projeto, vai fazer isso para o futuro. Veja bem, na Malásia fizeram 69 quilômetros agora, estão fazendo, né? Já implementaram 8. 69 de monotrens. Então, nota-se que é mais em conta, mais barato, não é tão lento quanto o metrô. Eu tenho a impressão que se levarmos a sério, uma gestão atravessa a outra e a outra dá sequência, não teríamos esse problema que você falou. Obrigada.